Fala pessoal, Lucas Machiotti para mais um vídeo aqui sobre Vmix. Mas antes da gente entrar no nosso vídeo, tema do nosso vídeo, galera, dá uma atençãozinha aí pro nosso cenário. Olha como é que tá, né? Vê se tá bacana, tá legal? Qualidade da gravação, a qualidade da imagem. Vê se tá legal. Tá legal? Comenta aqui embaixo, deixa um comentário, por favor. E olha, inscreve aí no canal se é a sua primeira vez. Deixa o like aí nos vídeos. Olha, eu faço os vídeos aqui com uma única intenção de ajudar. Não tô cobrando nada, não tô pedindo nada. Você só clica aí, assiste, aprende. Ficou alguma dúvida, comenta aí nos comentários, deixa a mensagem. Não respondi? Vou responder. Mas quer falar logo comigo? Tem aqui o link na descrição do nosso grupo do WhatsApp. Você pode estar entrando lá. Eu tô lá, assim como outras pessoas, outros operadores de Vmix, pessoas que trabalham com produção audiovisual, estão lá e tenho certeza que vão te ajudar. Eu vou te ajudar lá muito mais rápido se você pudesse comentar aqui no vídeo. Mas deixa aí o comentário também, pelo amor de Deus, tá? E se inscreve no canal, compartilha esse vídeo com mais pessoas pra também compartilhar conhecimento, tá? Assim como você tá recebendo conteúdo, outras pessoas podem estar adquirindo esse conhecimento também, tá? Vídeo de hoje, vamos lá. Galera, no vídeo de hoje, nesse vídeo de agora, né? Não de hoje, não sei que momento você tá assistindo. No vídeo de hoje, pessoal, eu vou estar mostrando pra vocês como tá capturando a tela do próprio computador no Vmix. Cara, eu sei que muita gente pensa que é muito fácil, e realmente é muito fácil, tá? É uma funcionalidade, pô, tá lá, tá na cara, o Vmix mostra lá que você pode tá capturando a tela e tal do teu computador. Mas tem muita gente que não sabe como gravar, por exemplo, uma videoaula como essa aqui no Vmix, tá? Como é que eu tô fazendo agora? Então eu faço tudo sozinho, beleza? Eu não tenho uma equipe aqui disponível pra tá me ajudando, apertando no botão de gravar e tal. Eu edito, eu gravo, eu faço tudo, beleza? Então, por que você também não pode fazer? Então, o intuito desse vídeo é estar mostrando para você aí que tem o interesse de estar criando, sei lá, um curso, ou quer fazer mentoria ao vivo, quer fazer live de qualquer coisa, tá? Não sei, beleza? Então, esse vídeo é com essa intenção, tá? Aqui no caso, eu tenho outra máquina, tenho uma máquina gravando, capturando a imagem dessa máquina que tá aqui na minha frente, numa tela, numa lousa, aqui digital, e ela tá gravando. Então eu não tô me preocupando. Eu tenho aqui comigo um tablet aqui com os meus atalhos aqui do Vmix que eu uso. São só 3 atalhos, né? E que eu inicio gravação, paro gravação, tá? Troco de tela por aqui e o meu áudio tá sendo reproduzido aqui. Isso aí eu corto o que eu não quiser lá na edição depois, beleza? Isso é bem simples, bem tranquilo, mas se você não tiver um direcionamento, talvez você se embanane um pouco aí na sua produção, tá? Na sua gravação, beleza? Então aqui eu tenho o microfone que está conectado a outra máquina, mas a gente vai montar tudo numa máquina que está aqui, que vocês não estão vendo, mas vocês vão ver a tela agora, beleza? Então, pessoal, aqui a gente já está na tela do nosso velho e bom Vmix, beleza? Então aqui eu vou estar abrindo com vocês, tá? Montando um preset de gravação, caso você tenha perdido a aula de como instalar e configurar o Vmix. Eu vou estar deixando aqui em cima nos cards, para ali, né? No caso, para ali, vai estar rodando os cards agora. Editor, eu coloco aí, beleza? Não esquece, beleza? Não esquece. Então, tá aí os cards aí em cima. Tá? E você pode estar aprendendo lá a instalar e configurar o Vmix. Também tem vídeo sobre qual versão escolher comprar, tem vídeo de relógio inteligente, tem um monte de coisa. Esse Vmix aqui tá zerado, tá? Eu não vou montar um preset profissional nele, então eu não vou ensinar aqui alguns gatilhos ou alguns atalhos,
alguns truques de instalação, de configuração, porque não é tudo desse vídeo, tem vídeo falando sobre isso aqui no canal, é só você procurar lá, tá? Aqui na descrição também tem alguns vídeos interessantes que você pode estar abrindo também e vai estar te ajudando, tá? Eu vou fazer aqui, o intuito desse vídeo é mesmo exclusivamente como ensinar a montar uma videoaula pelo Vmix, tá? Criar ou gravar uma videoaula pelo Vmix, beleza? Então vamos lá, tá? Aqui, logo de cara, né, nosso Vmix Crew, você primeiro tem que capturar a tela do seu computador, né, a tela do computador. Bom, primeiro de tudo, tela do computador, vamos capturar aqui, ADD Input, NDI Desktop Capture, Local Desktop Capture, tá? E vamos capturar aqui Display 1, ok? Display 1. Ele abriu aqui. Opa, que o Vmix diminuiu. Beleza. Aqui. Tá. Display 1. Tela do nosso Vmix. Tela do nosso computador. Do nosso monitor. Tá. Bonitinho. Aqui. Não precisa estar em rede. Vários computadores. Você tá aqui com o seu computador. Beleza. Tá. Agora. Eu vou capturar a câmera. Tá. Eu tenho algumas câmeras NDI aqui, então eu consigo capturar exatamente essa câmera que está na frente, porque ela está conectada a um KiloView N4, que transforma nossa câmera DSLR, né, em sinal. Transforma não, transforma em câmera NDI, tá? Então, quer saber como? Tem um vídeo aqui também no canal falando sobre isso, tá aí nos cards, tá? Então, eu vou capturar essa câmera, beleza? Tenho várias câmeras aqui na rede NDI. Eu vou pegar exatamente essa câmera, que é essa daqui. Beleza? Vai aparecer. Show. Ok? Tá aqui. Eu com a câmera NDI que está na minha frente. Que virou NDI, tá? Aqui, basicamente, já dava para eu montar já uma aula. Olha aí. Mas, tem algumas coisas que, faltam, caso você não saiba, né? Tipo, material, podia colocar aqui, ou podia colocar numa pós-edição, numa edição posterior. Eu posso montar aqui um layout como esse que vocês estão assistindo. Poderia montar um layout, eu vou ensinar aqui também, e criar alguns atalhos. Então vamos lá, vamos dar uma incrementada, né, nessa aula, né? Então eu posso colocar aqui, caso eu não queira pós-edição, eu não tenho, às vezes você não tem aí um software de edição, Premiere, algum outro software desses aí que a gente tem de edição, você não tem ou não sabe mexer, então você tem que criar tudo no Vmix, tá? Então vamos lá, eu quero colocar o meu nome, né? Vou colocar aqui title, né? ADD input title. E vou colocar aqui título, um nome pra mim aqui, deixa eu ver um bonitinho. Esse aqui. Vou botar esse aqui. Ele vai abrir. Já abre aqui na edição, né? Já abre aqui pra eu colocar, mas caso você feche aqui e queira voltar lá, botão direito em cima, title editor, beleza? E aqui eu coloco aqui o meu nome, Lucas. Ok. Não vou colocar. Vou colocar a descrição, vai. Vmix. Vou colocar aqui. Ok? E aqui, sei lá, botar aqui. Deixa sem nada mesmo. Deixa on. Bota aqui. Ok? É uma tarjazinha, tá? É uma tarjazinha. Beleza? E posso deixar ela fixa aqui dentro, né? Tá, vamos colocar aqui, né? Quero colocar. Então vem aqui na engrenagem da câmera. Layers, tá? E coloco aqui, escolho lá o title que tá lá, que é o input 3, ele vai ficar fixo aqui, ok? Beleza. Tá. Agora, Lucas, eu quero colocar aqui a minha apresentação de slide, alguma coisa do tipo, não sei, uma apresentação. Vamos lá, eu vou colocar aqui, essa aqui. Eu vou pegar direto e vou jogar para dentro do meu Vmix, porque eu tenho um PowerPoint aqui, tá? Mas eu aconselho a usar a pasta de fotos, tá? Então vou jogar aqui para dentro. Aqui essa apresentação do Ministério Público, que é a apresentação, tá? Aqui eu vou minimizar, ó, com o botão direito em cima aqui ele minimiza, beleza? Vou renomear, vamos organizar. Então aqui eu coloco, ó, tela, né? Tela. Vou botar tela, vou botar maiúsculo, tá? Tela. Aqui eu coloco câmera,
câmera. E aqui deixa a apresentação mesmo, beleza? Aqui deixa desse jeito, tá, beleza. Tá, agora como é que eu vou gravar? Aqui eu já tenho a apresentação, como é que eu vou gravar? Ensina aí, Lucas, como é que eu vou gravar, fazer tudo isso bonitinho aqui e tal. Então, vamos lá, né? Eu vou criar aqui um color, o Mix permite isso, eu vou criar aqui um color de uma cor qualquer. Vou criar um azul, tá? Gosto de azul. Aqui, criar um azul, beleza? Aqui dentro eu vou montar exatamente este layout que eu estou colocando aqui para vocês, beleza? Mas com a apresentação. Presta atenção. Olha só. Vem aqui, né? Fazer de novo. Configuração, tá? Layers. No 1, eu vou colocar o que tiver no 1 vai ficar abaixo, tá? O que tiver no 10 vai ficar acima, tá? Então aqui é, o do 1 é de baixo para cima, que é no 10, beleza? Então aqui no 1, eu vou colocar a câmera, beleza? Eu vou colocar a câmera. E aqui no 12 eu vou colocar a apresentação. Tá aqui. Deixa eu diminuir, vamos diminuir, né? Então a gente vem aqui em Edit, apresentação, vou diminuir a apresentação, ó. Diminuiu, tá? Eu arrasto aqui. E aqui eu lembro que eu coloquei a câmera no 1, né? Então já sei que tá no 1 mesmo, eu vou diminuir aqui a câmera. E vou arrastar ela pra cá, aqui, mais ou menos aqui. Tá mais ou menos o que tá aí na tela de vocês. Vocês estão vendo? Beleza, agora vamos cropar. Vamos cropar aqui. Crop, né? Que eu arrasto, que eu sei que o X2, você depois testa aí, né? Você vai ver que o X2 é aqui, ó. É o direito, né? Ele corta pelo direito. E o X1 corta pelo esquerdo, beleza? Eu deixo aqui, tá mais ou menos igual ali, tá? Não vou caprichar tanto, tá? E o VMix tem uma função interessante, borda, aqui ó, borda, na versão 25 ele acrescentou, que é o que tá aqui, essa borda, foi eu que criei também aqui no VMix, beleza? Então eu vou ativar a borda. É, aqui é a grossura da borda, eu gosto aqui do 5, tá? E aqui o radius é o contorno, tá? Coloco 10, pronto, tá aí bonitinho a borda. Eu posso estar aqui arrastando aqui também, ajeitando, tá? Depois a gente ajusta aqui esse nomezinho aqui. Vamos lá ajeitar agora a apresentação. Vou diminuir mais ela também. Aqui. Para te auxiliar, ó, o Mix ele te dá grid aqui que você consegue melhorar. Aí, ó, ter mais noção do que você está fazendo, no caso, né? Deixa eu aumentar, deixar mais justo na realidade aqui. Não vou deixar 100% certo. Mas tá aqui numa proporção legal, né? Vou tirar aqui, atrapalha às vezes. E coloco borda também. 5. E aqui 10. Eu podia estar até escolhendo outra cor, mas o branco se destaca, às vezes, né? Dois cliques em cima, a gente escolhe a cor. Beleza. Tá aí. Basicamente isso. Aí a gente pode estar fazendo aqui também o quê? Depois. Vamos ajeitar logo essa tarja aqui, tá? Eu vou criar uma tarja. Vou criar uma tarja exclusiva para lá, tá? Exclusiva para lá. A gente vem aqui, ó, câmera, geral, né, no caso, e vamos criar um input virtual. Esse input virtual, eu edito ele, vou em configurações, aqui, ó, ele copiou as configurações de lá, e aqui eu vou diminuir a tarja. Deixar ela menor aqui, ó. Menor. Ok? Deixa ela menorzinha. Aí lá na minha apresentação, lado a lado, aqui, ó. Esse color, eu substituo a câmera pelo virtual da câmera. Já tá pequeno. Já tá aqui, mas tem que ajustar melhor. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu ajeitar isso aqui. Vou fazer o seguinte. Vou deixar grande. Aqui, grande. Aqui, ó. Ó. Tá vendo ali, ó? Deixa aqui grande. E aqui eu vou só cropar, ó. Pô, aí, bonitão. Show. Beleza. Famosa gambiarra. Que a gente renomeia, né? Câmera. Vou chamar de lado a lado. Lado a lado. Beleza. Minimiza ela. Tá aqui. Nossa apresentação, nosso layout. O que eu podia colocar também? Vamos fazer aqui a DD input. Title. Text. A gente vem aqui.
dá dois cliques. E aqui eu podia colocar aula, sei lá o que, aula para criação de aula, né? Não vou colocar acento, tá? Me desculpa. Não, vamos colocar um acento aqui. Tem, o pessoal pode reclamar. Criação de aula. Tá. Beleza. Criei aqui, né? Deixa eu tirar aqui esse negócio. Escrito title. Eu não vou usar título. Pago. Sumiu ali de baixo. Beleza. Aqui eu posso alterar, ó, título editor. Eu posso mudar aqui a fonte. Posso escolher cor. Se ela é negrito, itálico, tamanho, vou deixar do jeito que tá. Que eu posso escolher a cor também, vou deixar branco do mesmo jeito. É um escrito maiúsculo, mas aqui é só para mostrar como exemplo, tá? E aqui eu venho aqui no lado a lado, nosso lado a lado aqui, né? Que é o color, ainda não mudei o nome, layer dele, e adiciono um texto lá. Aqui é edit e ajusto aqui, ó, boto bem aqui, posso aumentar o tamanho também, tá? E aqui você incrementa, tá? Aqui você vai incrementando, tá? Aí, ó, você pode estar aqui e joga aqui. Deixa eu tirar aqui o áudio. Não vai microfone, beleza. Botou ali, tá aqui. Bota a sua apresentação do lado. Ela tá em loop, né? Vê lá o vídeo, por que que entrou em loop, ó, para você não acontecer isso que aconteceu comigo. Que tem aqui um jeito da apresentação entrar em loop e tal, você faz algumas configurações no slide, então vê lá o vídeo aula que você vai entender, tá? E aí a gente começa a gravar aqui depois. Você vem aqui, escolhe a configuração que você quer de gravação, assiste a aula também de gravação, escolhe onde você vai salvar a gravação, tá? Ok, e começa a gravar, né? Ativa o seu áudio, né? Deixa eu tirar aqui o meu master da câmera, vou ativar o áudio. E eu tirei o master aqui para não vazar o áudio para minha saída de áudio, tá? Dessa máquina. Mas você deixa o master ativado, pelo amor de Deus. E aí começa a gravar, entendeu? Deixa o seu áudio ativado, começa a gravar, tá? Agora a gente pode criar alguns atalhos para isso, tá? Eu aqui venho em settings, ou configurações, shortcuts, ADD, e eu vou criar aqui um atalho de número 1. No meu teclado numérico, é muito comum, tá? Find, número 1. Function, eu vou usar o que o merge, tá? Eu gosto muito do merge, vou mostrar por quê. Tem um vídeo falando sobre merge também. Isso aí na velocidade 200. E eu vou colocar ele para câmera, tá? E dou um OK, beleza? Aqui eu vou usar outro atalho, find, número 2. Número 2. Function, merge. Merge de novo 200 para a minha apresentação que tá de nome de color lá e dou um OK. E vou criar também um para apresentação. Find número 3, merge. Opa, cliquei errado. Vou botar de novo. Merge 200. Você pode escolher a velocidade que você quiser, mas a velocidade da transição. E aqui você seta para o qual que faltou, meu Deus. Ah, tá, só para apresentação. Tá aí. OK? E pronto. Agora vamos testar. Iniciou a gravação. Vamos voltar para a câmera, né? Câmera número 1, câmera número 1. Câmera, olha só, rapaz. Que efeito legal, né? É o mesmo efeito desse. Só que tá rápido. Ó, tá rápido. Beleza. Então, olha aí, ó. Dois. Beleza, falei, tal, parará, piriri, paroró, pururu. Vamos para nossa apresentação, número 2. Olha aí, rapaz, o efeito. É. Quer mostrar só a apresentação? Número 3. Volta. Número 3. Volta. Câmera. Volta. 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 Legal, né? Massa. Massa, massa, massa. Muito bom. Cara, isso aqui dá para você fazer um monte de coisa. Um monte de coisa, gente. Abre o olho, abre a mente, tá? Cara, dá pra fazer muita coisa, muita coisa, muita coisa legal. Fechou? Vídeo ficou um pouco longo. Vou tentar editar, cortar o máximo, mas é isso, tá? Espero que tenham gostado.
se inscrevem no canal, compartilhem o conteúdo para mais pessoas, tá? Deixa o like no vídeo e vamos nessa, tamo junto, boas produções para vocês, vamos lá!